deixa seu like, se inscreva no nosso canal e ative o sininho para mais informações de novos vídeos. Olá, sejam bem-vindos em nosso canal. Aqui quem vos fala é Luiz Pereira, Negócios Imobiliários. Vamos falar de uma região no centro do Tocantins. Vamos falar de um município com alto potencial de agricultura. Estamos falando do município de Peixe, Tocantins. Área total 5.200 hectares. Uma fazenda de dupla aptidão. Área aberta 3.000 hectares de pasto, sendo pastagens de andropógon, mundícula, maçai e braquiarão. 23 divisões de pastos, todas as cercas no arame liso de 5 fios. Altitude 250 metros, uma topografia muito plana, uma excelente argila, teor da argila de 25 a 30%, tipo de solo terra amarela com presença de cascalinho chumbinho e terra avermelhada, recursos hídricos, riquíssima em água, represa, diversas nascentes, índice pluviométrico 1.500 milímetros a 1.600 milímetros por ano, logística 85 km de Peixe, 85 km da sede do município, benfeitorias, casa sede simples, internet, energia elétrica e curral, documentação totalmente regularizada. Preço por hectare R$ 10.327. Preço total R$ 53.700.000. Condições de pagamento: 50% de entrada e o saldo a combinar comprador e vendedor. Uma fazenda excelente para iniciar de imediato com plantio de lavoura. Se você gostou do conteúdo do nosso canal, deixe o seu like, compartilhe, se inscreva, ative as notificações. E o nosso muito obrigado.